now. Depois de quase um ano em Early Access, Hades chega agora na sua versão final ao PC, em simultâneo com a Switch. O novo jogo da Supergiant Games mantém os seus valores de produção elevados, ao que este estúdio indie já nos habituou, focando-se agora num formato roguelike. Pessoalmente não gosto do género, porque detesto deitar ao lixo tempo investido no progresso de uma aventura e deitar tudo a perder quando se comete um erro ou se morre, mas Hades é bem diferente desse contexto. Por norma, quando perco num roguelike, apetece-me desistir, mas em Hades há muito que não sentia aquela sensação de mais uma tentativa. E com isto, passam-se horas. Começando pelo início, esta aventura coloca-nos na pele de Zagreus, o filho de Hades, o deus dos mortos, o governante do inferno. Indo contra a vontade do seu pai, o jovem príncipe não vê o seu futuro neste local e quer escapar para chegar à superfície. E é exatamente isso que nos move, ao longo de 4 áreas bem distintas, a percorrer os cenários do submundo, enfrentando diferentes criaturas, obedientes a Hades, que tentam por tudo matar o protagonista. E a história serve como veículo narrativo para justificar as mortes constantes, quando por norma, os elementos de história são a recompensa para os sobreviventes. E isso é um dos pontos mais interessantes desta aventura. Charon's show. Sim, porque ao morrer o jovem regressa à casa, num loop constante, lembrando o filme O Dia da Marmota, prontificando-se para começar tudo novamente, depois de levar um sermão do seu pai e ser gozado no geral pelos seus lacaios. Mas embora a personagem perca todas as habilidades e perks que mealha durante o percurso, sempre que morre existem gemas e chaves que se mantêm e que permitem melhorar as suas habilidades iniciais. Considerem o percurso de cada tentativa como um farm para se tornar mais forte e aceder a novas áreas, chegando cada vez mais longe até à derradeira fuga. Claro que pelo caminho vou encontrar mini-bosses, bosses no final do cenário e vão seguir diferentes caminhos no percurso. Fazendo jus ao género, duas partidas nunca são iguais e aqui é bem verdade. On to the next one. Mas não seria um jogo da Supergiant Games, que já nos ofereceu os excelentes Bastion e Transistor, se não tivessem os valores de produção característicos. O voice acting dos personagens, os cenários coloridos e desenhados à mão, que neste caso parecem bem inspirados na banda desenhada de Mike Mignola, sobretudo Hellboy. E claro, a história que faz totalmente sentido dentro deste contexto da fuga. Todas as tentativas que o jogador faz, os encontros com personagens, refletem-se nos diálogos de futuros encontros. The prodigal son returns. Everyone's saying I went easy on you, Zag. Quando se morre, surgir no salão principal onde Hades faz a recepção e julgamento das almas penadas, gritando-nos severamente se estávamos de regresso e como foi a última tentativa de fuga. É um exemplo do dinamismo audiovisual desta aventura. Depois, o jogo promove a acumulação de gemas para adquirir objetos decorativos para todo este inferno, assim como o acesso a novas áreas. Ao mesmo tempo, devem encontrar uns frascos que podem ser oferecidos a todas as personagens, incluindo o seu pai, para melhorar a sua relação. E dessa forma abrir trechos de história das mesmas e outros itens especiais. E lore é coisa que não falta para desbloquear e tudo bem arrumadinho numa pequena enciclopédia. Mas todas as mecânicas funcionam e convivem de forma original, tal como aos jogos anteriores da produtora indie, é a jogabilidade e os combates que tornam este jogo verdadeiramente viciante. É impressionante como o sistema de combos, o dash e as habilidades funcionam tão bem, tudo muito bem refinado. E da mesma forma, cada uma das armas oferece uma experiência distinta e um leque de habilidades únicas associadas. Há uma espada, uma lança, um escudo, arco e flechas, umas garras e uma metralhadora com lança-granadas para desbloquear. E cada uma delas tem características únicas, entre ataque de proximidade e de distância, oferecendo uma experiência distinta da abordagem à ação. O escudo pode ser arremessado, fazendo ricochete e regressar bem ao estilo do Capitão América. A lança também pode ser arremessada, mas só regressa quando damos a ordem. E como há bônus de dano pelas costas, estas armas são excelentes para trabalhar nessa estratégia. O dash é a melhor mecânica da ação. Para além de ser rápido e responsivo, este é utilizado não só para desviar dos ataques dos inimigos rapidamente, como pode ser combinado nos nossos ataques. Existem atualizações da habilidade que lhe conferem dano e capacidade de empurrar os inimigos, e combinado com ataques torna-se realmente eficaz, até porque existem armadilhas no chão que podem ser ativadas, causando dano tanto à personagem como aos inimigos, e também podem arremessar inimigos contra as paredes para dar mais dano adicional.
O melhoramento das armas é ditado pelo avançar das várias salas de cada cenário. Neste jogo não há loot largado pelos inimigos ou bosses. Ou melhor, há apenas uma recompensa no final de cada sala, sendo a eliminação de todos os inimigos a forma de avançar. Essa recompensa é sempre mostrada na porta de acesso na sala anterior, permitindo por vezes optar entre dois caminhos mediante a estratégia do jogador. E cada poder é normalmente concedido por diferentes deuses e heróis do Olimpo que estão interessados em ajudar o protagonista, tais como Aquiles, o Zeus, Poseidon, Atena, Dionísios, entre outros. Cada encontro oferece três alternativas, sejam reforços do poder das armas, passivas e outras classificadas entre comuns e épicas. No final da tentativa, a personagem fica mais forte com estas habilidades que vão sendo mostradas numa interface vertical do lado esquerdo do ecrã. E algumas das habilidades são temporárias, neste caso, funcionando o número de salas, por exemplo. Hades é provavelmente o melhor jogo da Supergiant Games e é um exemplo de como devem ser produzidos os títulos roguelike. A ação é intensa e divertida, a história justifica todas as mecânicas e a componente audiovisual mantém os valores de produção que conhecemos da produtora indie.